Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You lose. やったね。 Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Perfect. You win. Você está me dando.
tirando o sono.